Na noite de 23 de março, Maria Inês Vilela e a filha Débora foram algumas das convidadas a abraçar o apresentador Odalgir Lazari por seu aniversário. Helenita Grimbert Levin, radiante com sua coleção da Grife Inverno, também estava lá. O grande promoter dos anos 80 e 90, Luiz Jacinto Pila, comentava de suas férias no Recife recentemente. A colega de canal Carmen Achute também marcou presença e comentava entre amigos sobre a apresentação de mais um novo programa. A partir de abril, Carmen irá apresentar o Feminíssima Casa também. Outra convidada a abraçar o apresentador foi Fernanda Gadré Magalhães, toda de preto e muito bem shapeada. Liane Minuzzi, alinhada num preto, comentava as criações da filha Bárbara. Também por lá, a empresária Nájila Ourique, da For Woman. Nelsinho Sirotsky de Voskin com a esposa, comentando também sobre a casualidade de uma tela pintada por ele em um dos ambientes da festa. O grande anfitrião, Odalgir Lazari, entre Yara Palmeiro da Fontoura e Emerita Passos, as duas grandes locomotivas na última temporada social no litoral. Também na foto, Isoldinha Xavier, com belos acessórios, e a grande amiga e incentivadora do apresentador, Cristina Piccoli. Parabéns, Odalgir, feliz aniversário!